Bom dia, chegamos em Paranapiacaba. Paranapiacaba. Aqui, ó, parece até que eu tô com sono, mas não é que eu tô com sono, porque a cidade tá toda cheia de neblina. Por isso que parece que tá com sono. Tem um monte de gente caminhando, um monte de gente vem de moto. O pessoal vem de moto custom, tem um lá que vem com moto 700. Neblina, você começa a ficar com sono, que é uma cor dormindo, meio da névoa. Nós não achamos, só chegamos lá em cima, um lugarzinho que faz comida caseira, feijoada. Feijoada, não tô com vontade de comer, não. Comida! Olha pra lá, Dexter, olha. Tirou foto, filma? Não, tô filmando. Olha, Dexter. Agora já tá satisfeita, né? Porque agora comeu, ó, berinjela parmegiana e galetinha. Só que galetinha não queria comer, não. Pode ver. O coelho comeu o gareto inteiro, eu não queria. Agora ele vai filmar agora a cidade pra mostrar pra vocês. E agora, como já tá passando o horário, tá chegando mais assim, finalzinho da tarde. Finalzinho da tarde não, agora é 1 e pouco, sei lá. 1:30 da tarde. 1:30 da tarde, olha só. Como é que já está aqui? Daqui a pouco o tesouro vai aparecer. O tesouro vai aparecer. Valeu! Gente, olha só como é que tá cheio de neblina. Agora já fez a mesa aqui. The bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying hi. Olha, menina, não dá pra chegar mais nada lá em cima. Pois é. Vamos ver quem bora.